Eu sou o Hélder Conduto, comigo está o David Carvalho e vamos seguir este grande desafio em perspectiva. E o que dizer sobre a equipa do Benfica hoje, David Carvalho? A Liga está num momento crucial, já perto da segunda metade, mas a equipa que aqui vemos tem de meter mãos à obra, pois contra todas as previsões, nem sequer está a meio da tabela. Começa o jogo, a bola rola depois do Sporting ter dado o pontapé de saída. De combinação. Olha, olha, partem para o contra-golpe. Está em boa posição para marcar. Boa ligação de jogo. Aproxima-se da baliza. Pode marcar. Atira. Golo, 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 golo. Está dentro. Os Leões marcaram e estão na frente do marcador. Maxi Pereira. É um bom passe. A defesa está atenta. Ricky van Holzwinkel. Oh, bonito. Dá a sua sorte. Marat Ismailov. Diego Capel. Pode marcar. Boa combinação. Isto pode ser perigoso. É raro este rapaz não criar perigo quando tem oportunidade. Já está sem ela. Permite a recuperação do adversário. Belo passe. Bem jogado. Chuta a baliza. O remate foi bloqueado. Podem partir para o contra-ataque. E isto põe fim ao contra-ataque. Ele tem opções neste lance. Mas os adversários tiraram-lhes a bola e puseram fim àquele ataque. Com defesas destes é fácil fintar. Até eu. Muito bem, o defesa redimiu-se do erro anterior. Eles podem sair para o contra-ataque e já está numa fase crucial esta partida. Vai fazer! Vai fazer! Cabeceamento! Oscar Cardoso. A bola embateu no defesa. Ótimo passe, assim é bonito. Ricky van Holzwinkel. O árbitro apita para o final da partida, que termina com uma vitória do Sporting.